ouça a minha resposta. Se a senhora gosta de debate, a senhora deveria ouvir a minha resposta. O fato da senhora ter saído, inclusive, do seu lugar e vir com um discurso pronto para essa sala é um sintoma mesmo de que a minha presença aqui amedronta a senhora e o seu governo, que não tem compromisso com a democracia, sobretudo num momento em que a imprensa revela ligações entre organizações criminosas, os assassinos de Marielle Franco e a família do presidente da República que ocupa o Palácio do Planalto. A homofobia do presidente, agora é minha vez de falar, embaixadora, por favor, respeite a democracia. Respeita a democracia, por favor. Por favor, por favor, por favor. Respeita a democracia, embaixadora. E uma outra questão importante é que cada pessoa sempre cuspa na cara de quem faz elogio à tortura, de quem faz apologia à tortura. A tortura é um crime de lesa à humanidade. Two minutes intervention, and then I'll hand over to the other. As long as I can reply again. No. It doesn't work like that. I'm sorry. No. No. Por favor, embaixadora, ouça a minha resposta. Se a senhora gosta de debate, a senhora deveria ouvir a minha resposta. O fato da senhora ter saído, inclusive, do seu lugar e vir com um discurso pronto para essa sala é um sintoma mesmo de que a minha presença aqui amedronta a senhora e o seu governo, que não tem compromisso com a democracia, sobretudo num momento em que a imprensa revela ligações entre organizações criminosas, os assassinos de Marielle Franco e a família do presidente da República que ocupa o Palácio do Planalto. A homofobia do presidente, agora é minha vez de falar, embaixadora, por favor, respeite a democracia. Respeita a democracia, por favor. Por favor, por favor, por favor. Respeita a democracia, embaixadora. E uma outra questão importante é que cada pessoa sempre cuspa na cara de quem faz elogio à tortura, de quem faz apologia à tortura. A tortura é um crime de lesa à humanidade. Nós não deveríamos tolerá-la em hipótese alguma. Sobretudo em governos que se autoproclamam democráticos. Muito obrigado.